Tu entendeu a matéria? Pedro. Pedro. Pedro! Entendeu a matéria? Pô, eu não copiei nem o que ele passou no quadro. Ele passa muito rápido. É. Vocês entenderam a matéria? Não. Não, ele passou muito rápido. Ah, sei. O que que ele tá olhando? Sei lá. Pedro. Pedro. O que que tem lá fora que tu tá olhando? Ah, eu não sei direito. Acho que é uma foto. Vou lá pegar essa foto. Então tá, né? Ô, senhor. Eu passo no banheiro. Cara, só tu acha ela legal. Ela até que é bonitinha, mas não faz mexer. Bonitinha, meu. Bonitinha é uma feia arrumadinha, cara, mas eu acho ela muito linda. Pra ti? Melhor, sobrou mais pra mim, então. Ah, quase também não deixa tu vir pra cá, né? Ah, também? Com essa cara de miserável que precisa de nota? Tu também precisa de nota, eu não sei o que tá falando. Cara, tipo, a gente tem que fazer o trabalho, mas ela vai deixar. Eu sabia que devia ter entrado naquela comunidade. Todos os gabaritos da professora de ciências. Sério? Claro que não! They look good and they feel wild, but it won't ever be enough. You say you're really hurting, at least you're feeling something. We can hope, but we can pray that everything will work out fine. Can't you stay on your knees? The revolution is outside. You wanna make a difference? Get out and go begin it. Whoa, get out and go begin it. Pedro, mamãe te chamando pra jantar. Ah, fotinho da namorada, é? Não é namorada, ela é minha... É minha prima. Acho que caiu da mochila quando fui me vestir. Tá bom então, né? Vamos jantar logo que eu tenho que sair. Meu, acorda, tu ouviu isso? Que? O barulho, né? Barulho? O barulho! Não tá dando nenhum barulho. Tu não ouviu? Não. Volta a dormir. Thank you.
bem, tá estranho. É que ele não encontrou aquela garotinha dele. Não é nada não, Kate. É que eu tô meio chateado porque eu não achei a guria da foto. Procuramos pra todo mundo e ninguém conhece ela. Ah, deixa eu ver essa foto aí, ver se eu conheço. Bah, meu, não conheço não, mas se tu ver aqui, ela tá lá na fundação lá, por que tu não procura por lá? Sim, eu vou dar uma passada lá, hoje, eu vou precisar ver ela mais tarde, perguntar se ela trabalha lá ou algo assim. Ai, vai bater agora. Bah, não devia ter escolhido o meu Orkut. Poderia ter encontrado essa guria lá. Mas ninguém mais tá no Orkut. Velocidade média é igual a velocidade média dividido por tempo igual a quilômetros por segundo, sei lá. Que tipo de presente eu compro a Sora? Tá, eu preciso descobrir no dia do aniversário dela. Putz, eu não devia mesmo ter deletado meu Orkut. Mas, por que essa foto tá lá no colégio se ela não estuda lá? Pode ser que o namorado dela tá jogado fora. Ou ele pode ter deixado cair. Ah, que fome. Pra ver se, por acaso, essa guria trabalha aqui, trabalhou. Olha, com certeza não. O senhor nunca viu ela por aqui? Então tá, muito obrigado, senhor. Obrigada. De nada, de nada. Pessoal. Alô? Isabela? Sabe a guria da foto? Tá dizendo aqui que ela tá desaparecida desde 2008.
É. Ninguém nunca mais viu ela.